across town, trying to get to you. I've been keeping my phone on no sound, facing you out, that's true. Now I get butterflies. Ué? Onde você vai? Oi, mãe. Você nem vai acreditar. Que é? Eu conheci uma menina no Instagram e eu tô indo num encontro. Mas, João Caetano, não é muito cedo? Você acabou de terminar com a Bia. Ah, mãe. Eu não vou mentir, eu tô meio triste, sabe? Eu tô tentando seguir minha vida, então eu acho que... Sei lá, eu só vou conhecer uma pessoa, trocar uma ideia. Não vai fazer mal, eu acho. Tá. Não, eu concordo que você tem que seguir tua vida assim. Mas você vai encontrar uma menina a primeira vez, você já vai de Porsche? Oxe, o que tem? Ué, João Caetano, hoje em dia as pessoas são muito interesseiras, meu filho. Eu não quero que você conheça uma pessoa que se interessa só pelo que você tem. Verdade, mãe. Pior que você tem razão. Eu quero conhecer uma pessoa que goste de mim pelo que eu sou, não pelo que eu tenho. Com certeza. Verdade, mãe. Não quero que você se machuque de novo. Tá. Beleza. Já sei o que eu vou fazer, então. Se cuida, tá? Tá bom. Tive uma ideia. Não, João, não vou deixar não, velho. Por quê, cara? João, não, é meu bebezinho, é meu xodó, velho. Ô, Maradona, você tem noção que eu só tô pedindo emprestado pra eu ir num encontro, velho? Porque eu não quero chegar com um carrão logo de primeira, entendeu? Por favor, Maradona. Quantas vezes eu te deixei dirigir a Velar, vai? Tá, ó. Nenhuma. Não? Nenhuma. Ah, é verdade, não deixei mesmo. Mas olha, se você deixar, vamos fazer um combinado. Se você me emprestar sua saveira agora, eu te empresto a Velar. Dá a chave. Chave na chave? Chave na chave. Olha. Obrigado. Ó, se você bater, filho... Cuida disso aqui. É, o meu vale mais 5 vezes mais. Vale, mas eu não vou sair daqui. Eu vou no máximo no clube. Tá bom, você toma cuidado, viu? Que eu acabei de limpar. Aqui não tá muito limpo, não. Não tem problema, é isso mesmo que eu quero. Obrigado, Mara. Eu tô indo pro encontro. Tô bonito? Vê se eu tô cheiroso. Cheira aí. Calma aí. Tô na beca? Ai, esqueci de passar desodorante. Tem aqui no carro. Tem? Você quer? Eu quero. Bom, obrigado, Mara. Valeu, meu. Mara, de verdade, obrigado, viu? Valeu. Caraca, que medo. Que foi? Já não fechou a porta. Começou bem. Mano, você tava ficando me zoando mesmo? Oxe, filho, eu tirei a habilitação, rapaz. Então tá bom. Licença. Ó, não sei se você sabe, mas aqui é um carro manual. Tô vendo que... tem que ser bonitinho, assim. Ó, aqui tem 3 pedais, não tem só 2. Maradona, você... por favor, viu? Você acha que você tá falando com quem, filho? Ó, gata primeira... Começou bem, João. Maradona, volta a chave agora. Dá licença que eu tô nervoso, vai. Volta a chave. Volta? É. Ai, meu Deus. E agora liga de novo. Aí. Tá bom. Engata a primeira. Tá bom, tchau, Maradona. Valeu. Pô, tchau. Cuida da bebezinha. Tá bom, seu chato. Dani? Oi, Dani? Sou eu. João? Eu? Ué, cadê a Porsche? Hã? Cadê a Porsche? Tudo bem? Pode vir, sou eu. Você? Sou eu mesmo, não é o maluco. Tudo bem, Dani? Tudo bem. Como é que você tá? Prazer. Tudo bem? Tudo bem. Então, é que a Porsche teve que fazer uma revisãozinha. Aí, mas ela já tá indo lá pra casa. Nossa, achei que fosse andar de conversível hoje. É. Ah, mas o tempo também não tá nem legal pra conversível, né? Ah, mas eu achei que eu fosse. Esse aqui é o carro de um amigo meu. Na verdade, eu peguei emprestado pra gente sair. Legal. Legal? Vamos nessa então? Bora. Tá com fome? Tô sim.
Boa, vambora, eu vou te levar num lugar gostoso. Tá bom. Bora. Essa mesa aqui tá bom? Pode ser. Isso aqui, ó. Opa. Nossa. Que foi? Até puxando a cadeira. É. Eu sou o cavaleiro, pô. Tô vendo. E aí, gostou do lugar? Então, mas eu achei que a gente ia num lugar mais legal, né? Assim, mais... Hambúrguer, lanche. Hambúrguer, pô. Agora é o momento de comer hambúrguer, você não acha? Achei que a gente ia comer um sushi, um risoto, alguma coisa assim. Mas você podia ter me falado. Ah. Que daí eu tinha te levado num sushi legal, num... Achei... Confiei em você, mas... Tá tudo bem. Entendi. Tá, poxa, a gente conversou um pouco sobre o Instagram e tal, e aí, poxa, se você quiser me falar um pouquinho sobre você, me contar um pouco sobre a sua vida, a gente não trocou muita ideia sobre coisas particulares, assim, pessoais, né? Ah, então, não sou muito de falar de mim. Não sei. Legal. Bom, eu sou youtuber, acho que... Você percebeu? É, dei uma olhadinha nas coisas. Ah, é? Assim. Que massa, que legal. Eu tô sempre gravando tudo, então não estranhe. Mas eu posso desligar a câmera pra gente conversar um pouquinho aqui. É, pode ser. Pode ser? Pode ser. Tá. Esse é o pior encontro da minha vida, eu juro. Ela não sai do celular, mano. Tem uns 15 minutos ali. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Tava só respondendo na cliente. Ah, tá. É que você demorou... Você mesmo, tipo... Não sou de dar muita atenção e tal. Então por que você topou sair comigo? Ah, tava sem nada pra fazer. Você tá zoando comigo, né? Não. Isso é uma brincadeira? Não. Não? Tava sem nada pra fazer, daí... É. Deixa eu sair com ele. Será que a gente pode conversar um pouquinho? Só um minutinho. Tá. Pronto? Perfeito. Você trabalha com o que, Dani? Eu sou body piercing. Como assim? Sou body piercing e micropigmentadora. Você faz piercing nos outros e... Uhum. Ah, legal. Tatuagem também ou não? Ainda não. Quer fazer? Uhum. Eu gosto de tatuagem. Eu tenho tudo braço... Você viu no Instagram? Só vi minhas fotos, não curti minhas fotos, não vi mais nada? É. Então, aqui. Normal. Normal do quê? Homem, né? Só olha lá o que interessa e pronto. Mais nada. Tá. Então, tava vendo suas fotos. Aham. Sua casa é bem bonita, né? Depois é que a gente podia ir pra lá. O que você acha? Tô sem nada pra fazer mesmo? Não tenho nada mais importante pra fazer. Poxa, então é que... Tem um problema só. Hoje tá tendo uma faxina lá em casa absurda. Tinha um rato lá, eles estavam detetizando. É, tá uma bagunça. Mas eu não importo com bagunça, não. Não? Não. Você não quer nem comer? Ah, eu não gostei muito do lugar. As pessoas, não gostei muito. Tá. Tá me bom. Pedir? Agora já? Pode. Tá bom? Primeiras damas. O que que eu fiz? Meu Deus. Desculpa se eu te trouxe. Não, pera aí, só um pouquinho. Lugar errado. Oi? Marcos. Meu, a gente terminou ontem, cara. Desencana. Tá. Não me enche. Só não me enche. Tá tudo bem? Tá sim. É só meu ex. Você terminou ontem? Aham. Uhum. Por quê? Algum problema? Não. Uhum. Bom. Mas... Enfim. Tá bom. Ai, terminou ontem. Passou ontem. Já foi ontem. Mas... Tá. Vamos então?
Vamos. A gente vai pra sua casa, né? É. Tá bom. O carro tá meio sujo, né?